Muitos estão procurando por cidades que ofereçam infraestrutura adequada, serviços de saúde, acessibilidade e segurança, para viverem seus anos dourados com conforto e bem-estar. Afinal, depois de trabalhar a vida toda, tudo que uma pessoa deseja após a aposentadoria é tranquilidade e uma boa qualidade de vida. Uma cidade que está preparada para oferecer qualidade de vida a uma população com mais idade está muito preparada para oferecer isso a qualquer idade. Pensando nesse futuro conforto que estas cidades podem oferecer aos idosos, o Instituto de Longevidade Mão Geral Aegon realizou um levantamento das melhores cidades para os idosos morarem. Chamado de Índice de Desenvolvimento Urbano para a Longevidade, IDL, o modelo, composto por 50 indicadores, considera dimensões como cuidados de saúde, bem-estar, finanças, habitação, educação e cultura, além de indicadores gerais de desemprego, expectativa de vida e violência, em dois grupos de cidades: cidades menores, com menos de 100 mil habitantes, e cidades maiores, com população superior a 100 mil habitantes. Com base nesse relatório, vamos listar 10 cidades pequenas e 10 cidades grandes, mais indicadas da região sul do Brasil, composta pelos estados do Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul, para uma vida plena e feliz, na melhor idade. Primeiro, vamos conhecer as 10 cidades menores, com população inferior a 100 mil habitantes. Abrindo a lista, temos a cidade de Farroupilha. Berço da colonização italiana no Rio Grande do Sul, a cidade da Serra Gaúcha ostenta dois títulos: capital nacional da uva moscatel e do kiwi. Polo coureiro calçadista, a cidade de 75 mil habitantes, tem uma economia diversificada e forte potencial turístico, com destaque para o Santuário de Nossa Senhora do Caravaggio, que recebe multidões de visitantes durante todo o ano, e a gruta que foi cenário do filme O Quatrilho. Farroupilha também oferece diversas opções de lazer e entretenimento. A próxima cidade é São Bento do Sul. São Bento do Sul está localizado no Planalto Norte do estado de Santa Catarina. Com cerca de 83 mil habitantes, o município é conhecido por sua forte presença na área da indústria madeireira, além de possuir uma economia diversificada, com destaque para a indústria metalmecânica e a prestação de serviços. São Bento do Sul se destaca por ser uma cidade tranquila, com excelente infraestrutura, o que garante muita qualidade de vida aos seus moradores. Na sequência, temos Paranavaí. Paranavaí é uma cidade localizada na região noroeste do estado do Paraná. Principal centro da microrregião local, a cidade, que conta com população de 91 mil habitantes, é conhecida por sua forte presença na área da agropecuária, além de possuir uma economia diversificada, com destaque para a indústria têxtil e a prestação de serviços. Paranavaí também oferece diversas opções de lazer e entretenimento, com parques, museus e eventos culturais. A próxima cidade é Rio do Sul. Rio do Sul é uma importante cidade do Vale Europeu Catarinense, no Alto Vale do Itajaí. A cidade é cortada por dois rios, que se juntam e formam o Rio Itajaí-Açu. Com cerca de 71 mil habitantes, a cidade é conhecida por sua forte presença na área da indústria têxtil e faz parte da Rota de Compras de Santa Catarina, abrigando inúmeras confecções. Ponto de encontro das culturas alemã e italiana, Rio do Sul preserva tradições como a Kegelfest, a festa que celebra o bolão, esporte ancestral do boliche. Na sequência, temos Pato Branco. Pato Branco é uma cidade localizada no sudoeste do estado do Paraná. Com população de cerca de 94 mil habitantes, a cidade é conhecida por sua qualidade de vida, com um excelente sistema de saúde e educação, além de possuir uma economia diversificada, com destaque para a agroindústria, o comércio e a prestação de serviços. Ijuí é a próxima da lista. A diversidade étnica dos cerca de 85 mil habitantes, resultado da imigração de mais de 11 povos europeus, transformou a cidade de Ijuí na capital da cultura do estado do Rio Grande do Sul. Ijuí, que está localizada na região das Missões, no noroeste gaúcho, é conhecida por sua forte presença na área da educação, com uma das principais universidades da região. A cidade possui uma economia diversificada, com destaque para a agropecuária, a indústria de móveis e a prestação de serviços. A próxima cidade é Garibaldi.
Com ruas calmas e um centro charmoso, a cidade da Serra Gaúcha preserva alguns casarões históricos que resistiram ao tempo, herança da colonização europeia. Além do centro histórico, há diversas rotas turísticas no município. Garibaldi, que tem população de 35 mil habitantes, é conhecida por ser um importante polo produtor de vinhos e espumantes. A capital nacional do espumante recebe anualmente milhares de turistas de todos os cantos do Brasil. Na sequência temos Concórdia. Situada na mesma região oeste catarinense, a cidade de Concórdia possui cerca de 82 mil habitantes e é conhecida por sua forte presença na área da agropecuária, especialmente na produção de suínos e aves. Banhada pelas águas da bacia hidrográfica do rio Uruguai e exuberante em áreas verdes, um dos seus cartões postais é a Rua do Comércio, com um quiosque inspirado na estufa do Jardim Botânico de Curitiba. A próxima cidade é Esteio. Município com menos de 30 km quadrados, Esteio é atualmente o menor município em área do Rio Grande do Sul e da região sul. Esteio fica a 20 km da capital do Rio Grande do Sul, Porto Alegre, e destaca-se pelos bons indicadores de educação, saúde e renda. Com cerca de 75 mil habitantes, a cidade é conhecida por ser um importante polo logístico e industrial da região metropolitana de Porto Alegre, além de possuir uma boa infraestrutura e economia diversificada. E fechando a lista das cidades menores, temos Lajeado. Lajeado é uma cidade localizada no estado do Rio Grande do Sul. Com cerca de 97 mil habitantes, a capital do Vale do Taquari é conhecida pelos bons índices de qualidade de vida e por sua forte presença na área da indústria, especialmente no setor de alimentos e bebidas. Agora vamos conhecer as 10 cidades grandes, com população superior a 100 mil habitantes, mais indicadas na região sul do Brasil, para uma vida plena e feliz, na melhor idade. Abrindo a lista temos a cidade de Londrina. Londrina é uma cidade localizada no estado do Paraná. Importante polo de desenvolvimento estadual e regional, Londrina é um eixo que liga o sul ao sudeste do país, sendo um importante centro urbano, econômico, industrial, financeiro, administrativo e cultural do norte do Paraná. Com cerca de 590 mil habitantes, a cidade é um centro econômico e educacional da região, com destaque para a produção agrícola e a presença de diversas instituições de ensino superior. Além disso, Londrina oferece muitas opções de lazer, cultura e turismo, como parques, museus e eventos culturais. Na sequência, temos a cidade de Itajaí. Itajaí é uma cidade localizada no estado de Santa Catarina, no litoral centro-norte catarinense, na margem direita da foz do rio Itajaí-Açu. Com cerca de 290 mil habitantes, a cidade é conhecida por ser um importante polo portuário e logístico da região, além de possuir uma economia forte e diversificada, com destaque para a indústria naval, pesqueira e a prestação de serviços. Bem estruturada, Itajaí também é um polo turístico e oferece diversas opções de lazer, com praias, parques e eventos culturais. A próxima cidade é Pelotas. Localizada na região sul do estado do Rio Grande do Sul, Pelotas é uma cidade vibrante que tem como vocação econômica o agronegócio e o comércio. Com cerca de 325 mil habitantes, a cidade é conhecida por sua rica história, cultura e gastronomia, além de possuir uma economia forte. Centro Regional de Saúde e Educação, Pelotas também oferece diversas opções de lazer e turismo e eventos culturais. Na sequência, temos Blumenau. Blumenau é uma cidade localizada no estado de Santa Catarina, na mesma região do Vale do Itajaí. Com cerca de 360 mil habitantes, a cidade é conhecida por sua forte economia, com destaque para a indústria têxtil, de tecnologia e turismo. Blumenau oferece diversas opções de lazer, com parques, praças, museus e teatros, além de contar com uma rica gastronomia e possuir uma agenda cultural focada nas festas baseadas no cotidiano e hábitos dos imigrantes europeus, destacando-se a colonização alemã, com a Oktoberfest, a segunda maior festa de cerveja do mundo. Maringá é a próxima da lista. Maringá é uma cidade localizada na região norte do estado do Paraná.
Com cerca de 455 mil habitantes, a cidade é conhecida por sua qualidade de vida, segurança e educação, além de possuir uma economia diversificada, com destaque para o setor agroindustrial e de serviços. Maringá também conta com excelente infraestrutura e oferece diversas opções de lazer, como parques, shoppings e eventos culturais. Na sequência, temos Porto Alegre. Porto Alegre é a capital do Rio Grande do Sul. A cidade é conhecida por sua rica história, cultura e gastronomia, além de ser um importante centro econômico e político da região. Com uma população de cerca de 1,4 milhão de habitantes, Porto Alegre oferece uma ampla variedade de opções de lazer, turismo, serviços e educação. Com um centro bem desenvolvido e ruas arborizadas, de uma maneira geral, morar em Porto Alegre representa qualidade de vida e bem-estar. A próxima cidade é Santa Maria. Santa Maria é uma cidade localizada no Rio Grande do Sul, na região central do estado. Com cerca de 300 mil habitantes, a cidade é conhecida por sua forte presença na área da educação, com diversas instituições de ensino superior, além de possuir uma economia diversificada, com destaque para a produção agropecuária e a indústria. Santa Maria possui boa infraestrutura e também oferece diversas opções de lazer, como parques, museus e eventos culturais. Balneário Camboriú é a próxima da lista. Balneário Camboriú é uma cidade localizada no litoral norte do estado de Santa Catarina. Com cerca de 140 mil habitantes, a Dubai brasileira é conhecida por seus arranha-céus, suas belas praias e paisagens exuberantes, além de possuir uma economia diversificada, com destaque para o turismo, o comércio e a construção civil. Com uma excelente infraestrutura, Balneário Camboriú é uma cidade segura e vibrante, que oferece diversas opções de lazer e entretenimento, com parques, shoppings e eventos culturais durante todo o ano. Na sequência, temos Curitiba. Morar na capital do estado do Paraná é ter qualidade de vida. A cidade surpreende pela organização e limpeza, assim como pelos equipamentos públicos que trazem mais conforto e bem-estar à população, como parques, praças, ciclovias e o famoso sistema integrado de transporte coletivo. Com cerca de 1,9 milhão de habitantes, a cidade é conhecida por seu planejamento urbano e sustentabilidade, além de possuir uma economia diversificada, com destaque para o setor de serviços, comércio e indústria. Fechando a lista, temos Florianópolis. Florianópolis é a capital do estado de Santa Catarina. Com cerca de 575 mil habitantes, a cidade é conhecida por suas belas praias, rica cultura e história. Além das belas praias e dos pontos turísticos, o município conta com boa infraestrutura e proporciona uma excelente qualidade de vida. Os índices de criminalidade são baixos e há boas opções de trabalho em diversos setores da economia, principalmente no comércio, no turismo e na tecnologia. Essas são as 10 cidades pequenas e as 10 cidades grandes mais indicadas na região sul do Brasil para uma vida plena e feliz, na melhor idade.